voltamos! Eu voltei com um papo de milhas e nós vamos continuar respondendo as perguntas que vocês nos enviaram pelas nossas redes sociais. E hoje a gente vai tirar algumas dúvidas relacionadas com milhas, preços e uso de serviços em programas de fidelidade. Mas é claro que eu também vou contar com a ajuda delas maravilhosas, Amanda e Ana. Sempre que eu precisar tirar uma dúvida de vocês, né? Estamos prontos. Apostos. Antes de começar, eu queria lembrar, ó, de clicar aqui embaixo e se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like, comentar, compartilhar, fazer todo o combo. Com certeza vai ser útil pra muito mais gente, né? Nessa jornada de conhecimento e imersão pelo universo das milhas, é normal que muitas dúvidas apareçam. É um processo, às vezes, um pouco demorado. E é muita coisa. Vamos começar? Vamos. Se for pra organizar as finanças e poder aproveitar os programas de fidelidade, é comigo mesmo. Bora lá? Bora. Manda as perguntas. Vamos começar. Posso solicitar milhas de voos já realizados? Como solicitar essas milhas? Para começar, sim, você pode. Na verdade, você deve, né? Porque essa é uma ótima forma de acumular milhas. Mas só é possível solicitar essas milhas de voos já realizados de companhias aéreas que fazem parte do seu programa de fidelidade. E eu sei que tem que ter alguns dados em mãos ali na hora de solicitar, né, Ana? Exatamente. Os dados necessários normalmente são o número de localizador, número do bilhete eletrônico e data do voo. É também muito importante não perder o cartão de embarque, pois você vai precisar de todos os dados que tem nesse bilhete e no e-mail que você recebe com as informações do voo. Após a aprovação, as milhas serão liberadas na sua conta, caso a sua passagem seja elegível. E o que seria uma passagem elegível? Elegível é quando a sua passagem, na verdade, vai pontuar as milhas. Ah, deixa eu só acrescentar uma coisinha. É muito importante que você guarde o seu bilhete de embarque e todos os comprovantes que você recebeu da reserva, etc. Por quê? Quem pontua a milha depois da viagem vai precisar do bilhete eletrônico e todas aquelas informações que a gente sempre perde e tal, então, pra colocar nos sites das companhias aéreas. Então, uma dica pra vocês. Tirem foto do seu bilhete, gente. Isso é babado. Você tira a foto, pronto, tá tudo lá. Ali, sucesso. Aí já fica como souvenir também, né? Lembrança de uma viagem que você fez. Cuidem disso com carinho, meus amores. Ó, e os prazos pra solicitar as milhas são diferentes pra voos nacionais e internacionais. Além de variar, lógico, pra cada programa. E quer mais uma dica? É possível solicitar o crédito retroativo no site do programa ou no app, caso você não tenha informado o seu número do programa de fidelidade na hora de fazer o check-in, o que é um grandíssimo vacilo, não é mesmo? Mas tudo bem, a gente perdoa. Ou se você informou e ainda assim as suas milhas, sabe só por que não foram creditadas automaticamente, arrebenta. Lembrando que isso também não é eterno. Em algumas companhias aéreas, você pode solicitar as milhas em até 6 meses após a data do voo. Mas isso também varia entre os programas. Por isso, não espera tanto tempo, não. Lembrando, Titi, que o prazo que você tem das companhias aéreas, dos programas de milha, varia entre 3 e 30 dias pra milha entrar na sua conta. Então é muito importante você parar lá, analisar, ver se entrou direitinho e voos internacionais, principalmente de companhias aéreas que são associadas àquela sua companhia que você voa geralmente, demora mais tempo pra entrar essa milha. Então é legal você acompanhar de pertinho, ver se tá tudo certinho. Aquilo que você falou também, né, Ana? Se não deu, não entrou ainda, a gente tenta e entra de novo e aí vai, entendeu? Mas o importante vai é ficar entrar. De olho. Vai importante entrar. Também não desesperar. Ó, eu queria aproveitar pra mostrar um comentário que a gente recebeu aqui no nosso canal do YouTube. Olha isso, gente. Nós sempre viajamos muito com milhas. Principalmente pra famílias como a nossa, que temos que comprar passagem para 4, as milhas ajudam muito. A maioria das viagens que fazemos é com milhas. E olha que já viajamos bastante, hein? Ô, louco, meu. Se precisar de alguma dica, é só falar. Ras, ras, ras. KKK. Muito bem, tá certíssimo ele. Uma salva de palmas. Uma família sensata, não é mesmo? E você aí de casa já se inscreveu no nosso canal? Ativa o sininho, compartilha onde você puder, comenta, deixa o teu like e bora nessa. Obrigada pela participação, obrigada. Suas lindas bebidas. Foi mara, como sempre, ó. Beijo e até a próxima. Tchau.